salve família Palestrina, dia de clássico. Tamo filmada, já só sente como já tá o ambiente aqui. Isso é Palmeiras, pra cima delas, porque mano, hoje tem que ser nós. Palmeiras, tô aqui com o Guerra. Beleza, meu parceiro. O que você achou? Primeiro tempo de jogo, Palmeiras, mano, dominando os Bambi, mesmo sendo dia delas, né? Está dominando os caras. É um belo presente, dia das mulheres, né, velho? Não tenho o que falar. Vai virar dois, vai acabar quatro. Elas gostam de tomar de quatro. Elas gostam de tomar de quatro. Todo mundo fica feliz. O William podia ter feito o terceiro, não fez. Mas temos mais 45 minutos aí pra enterrar as meninas. Dá nada. Vamos derrubar o Dorival. Exatamente. Vamos mostrar pros caras que aquilo não é técnico e que volte o Bambi Mor, Rogério Ceni, pra gente derrubar os caras no ano que vem. Aqui, e ó, feliz dia das mulheres,
Bambi. 4-0 hoje, hein? Chora. Não chora, hein, velho? Tá só começando. Família Palestrina, tudo bem? Não é o Dia Internacional dos Bambi. Realmente, hoje é Dia Internacional das Mulheres. Então, oi, como é seu nome? Luísa. Luísa. Cecília. Amanda. Amanda. Palmeirenses acompanham sempre o Palmeiras. Estão sempre estádio, tem até cadeira, né? Filma aqui, Skitter. Triozinho garantido. Mostrando que lugar de mulher também é torcendo. O que vocês estão achando do primeiro tempo do Palmeiras aqui em campo? O que vocês acharam? Marcando em cima, foi muito bem. Só corrigiu um pouco a marcação na volta, mas também dá pra golear alto. Super entrosado, a jogada que saiu aqui foi maravilhosa, a gente tá bem empolgado. E eu queria dizer que o Dudu é maravilhoso. Dudu é maravilhoso. Dudu é maravilhoso. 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 Quem, e quem será que gosta mais do Dudu e do bigode? Torcida feminina ou os torcedores de São Paulo? Briga boa. É bom que é torcida única, quinta-feira eles já preparam pra pintar unha pro fim de semana e tudo mais, né? Placar do jogo? 4-1. 3-0. Vamos aí, segundo tempo, hein? Acorda, porra! Acorda, caralho! Tá, vai, William! Chupa, bicharada, chupa!